E aí, gurizada, hoje vamos gravar o bike check da Gills Stage 1. Lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take. Bom, vamos começar aqui pela roda da frente. Um pneu é um Stout 2.60. Câmera é uma CST normal. Aro Odyssey. Aqui raiação DT suíço, inox preta. Cubo é um Novatec 20 mm. Suspensão R1 R1 Super, modelo Super. Paralama Mood RSD. Aqui freio é um Deciper. Aqui também disco 203 mm. Aqui guidão Face Atlas. Pega a mão comum. A mesa aqui, a mesa eu não sei a marca. O jogo de direção é um Gills. Aqui o regulagem da suspensão. Aqui o adesivo da Santa Cruz, né? Normal. Aqui eu tenho a luzinha aquela para voltar da trilha, né? Aqui. Blocagem do selim é um Gills, canote Gills. O selim é um Tioga Spider. Muita gente pergunta se ele é bom e tal. Eu acho ele um banco muito bom. Mentira! Embora ele seja duro e tal. Aqui, ó. Você dele parece que tá comendo teu cu, Pia. Esse troço é mó ruim, tio. Deixa nada. Ó. Aqui, ó. Banco top, gurizada. Além de ser leve pra caralho, na full ele compensa muito com o choque, ele é muito bom. Aqui, choque DNM 222 mm, mola original, por enquanto, né? Aqui, pedal da Bomb, pé de vela Z 73 mm integrado, coroa Z 36 dentes, guia Hup, correia é uma correia KMC 9 velocidades. Câmbio é um Rush 9. Cassete é um cassete SRAM. Ele é menor coroa 11, maior 36. Aqui, roda traseira. Pneu é um Stout também, 2.30. Folha do aro é uma Odyssey também, igual a dianteira. Raiação, a mesma também. Aqui. O cubo é um Shimano normal, acho que é da linha livre. O disco é um 160 Tektro também. Aqui a pista do freio hidráulico. Aqui do outro lado, mesma coisa também e tal. E acho que é isso, gurizada. Tampinha assim. E o quadro, pra quem quer saber, é um Stage 1 da Gills, modelo 2011, gurizada. E era isso, né?
Agora vamos focar em fazer mais vídeos e tal. Postar vídeo mais em sequência na semana. E Outra coisa, se esse vídeo bater 50 likes, sai o próximo bike check da Gil Stage. Oi, que era do piloto Eduardo Oliveira, o monstro. Tá com um amigo nosso aí, adquiriu recentemente. E é isso, gurizada. Se inscrevam no canal, deixe seu like, vamos fortalecer, e meta de like, 50 likes para o próximo bike check da Jus. E agora é só crescer, né, gurizada? Compartilhe aí com seus amigos. Nós, gurizada.